Sabe aqueles docinhos que normalmente vocês comem numa festa de aniversário logo após o bolo? Hoje eu vou te ensinar o passo a passo para você fazer na travessa. É o famoso beijinho de coco na travessa. Sem enrolação, vamos já para os ingredientes. Aqui na minha panela com o fogo desligado, eu vou colocar duas caixinhas de leite condensado de 395 gramas cada uma. Vou colocar uma colher de sopa de amido de milho e vou misturar bem esses ingredientes até o amido dissolver junto com o leite condensado. Responda para mim nos comentários se você já fez ou já comeu esse famoso beijinho de coco. Vou colocar uma caixinha de creme de leite de 200 gramas, um vidrinho de leite de coco de 200 ml e um pacotinho de 100 gramas de coco ralado. Agora eu vou misturar bem esses ingredientes até estarem todos homogeneizados. Depois que eu vou ligar o fogo, tá? O meu fogo ainda está desligado. Ajude nosso canal a crescer, dê um like nesse vídeo, comente, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe com seus amigos. E ajude nosso canal a chegar a 700 mil inscritos até 31/12/2021. Agora eu vou ligar o meu fogo. Muita gente me pergunta desse fogãozinho, tá aí como que é o processo que eu uso ele. Ó, eu liguei em fogo médio para baixo, de preferência em fogo baixo. E vou misturar sem parar até começar a ferver e a encorpar. Vou deixar uma sugestão para vocês de como fazer um pudim na boca do fogão. É esse pudim aqui de leite ninho. Demora apenas 35 minutos, metade de um pudim que você faz aí no seu forno, tá? Economiza muito no seu gás. Ó, gente, aqui ele começou já a encorpar, tá vendo, ó? E ele está querendo começar a ferver. Vocês podem perceber algumas bolinhas aqui, ó. Eu vou deixar, vou continuar mexendo e vou deixar ele ferver por um minutinho mais ou menos. Não precisa mais do que isso, tá? Que conforme ele for esfriando, ele vai encorpando mais ainda, tá? Ele já está desgrudando do fundo da panela. Ele não está tão firme, mas ele já está desgrudando do fundo da panela. Então, eu vou desligar o meu fogo. E agora eu vou passar para o meu refratário. Aqui eu tenho um refratário de vidro. Você pode colocar numa forma de alumínio mesmo, tá? Vou despejar aqui. Vou deixar as medidas na descrição desse vídeo. Tá muito quente, tá, gente? Então, vocês tomam cuidado para não se queimar. Agora eu vou dar uma ajeitadinha. E vou colocar aqui um plástico, plastiquinho de mercado mesmo, só para não criar aquela película enquanto eu faço o ganache. Se você quiser deixar só desse jeito, também pode. Aqui na minha panela em fogo ainda desligado, eu vou colocar uma caixinha de creme de leite de 200 gramas. E vou colocar uma xícara de 200 ml de chocolate em pó, 33% cacau. Ou o chocolate aí que você quiser. Eu vou misturar, eu liguei meu fogo em fogo baixinho. E vou misturar até homogeneizar esses ingredientes e até esse chocolate derreter, dissolver. Ó, gente, ó, aqui ele está começando a derreter. Eu vou misturar só mais um pouquinho até ele derreter por completo. Ó, aqui ele derreteu por completo, eu desliguei o meu fogo. E agora eu vou colocar por cima. Vamos cobrir nosso beijinho na travessa, tá? Ainda está bastante quente. Retirei meu plástico para não criar película, né? E agora eu vou colocar a cobertura aqui em cima. Como eu disse, se você não quiser fazer cobertura, não tem problema. E agora eu vou espalhar bem aqui. Olha só como que ficou. Vou esperar dar uma esfriada e vou levar para minha geladeira umas 3 horas. Dica importante, se você levar o freezer por 1h30, corresponde a 3 horas na geladeira. Você vai economizar muito tempo, tá? Ó, eu já retirei. Olha só como que ficou. E agora eu vou cortar, gente. Vou pegar aqui, ó. Ó, ficou bem firme. Ele já fica firme. Conforme ele gela, ele fica mais firme ainda. Olha só, gente. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Que maravilha, que maravilha. Lindo, cremoso e delicioso. Se você gostou, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe com seus amigos. Um abraço, Deus abençoe, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!